Será que isso aqui tá madura? Tá madura. Tá? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Enfim, perguntei se vocês estão bem. Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam... Espero que vocês estejam... Hoje é sexta-feira. Não tenho muito o que fazer hoje. Eu provavelmente vou passar a noite fazendo crochê, bebendo cafezinho, sei lá. Não vou jantar hoje. Então, vou passar a noite fazendo crochê. Isso. Ah, vou mostrar pra vocês uma dica de presente de Natal pra esse fim de ano. Porém, gente, presta atenção. Ninguém tá me pagando pra eu fazer essa propaganda, entendeu? Ninguém tá me pagando, porque eu ainda não tenho inscrito suficiente e essas marcas não vão querer me pagar pra fazer propaganda. Mas eu vou fazer mesmo assim, porque eu gosto dos seis e eu quero compartilhar essa dica aqui que eu peguei, não sei de onde, mas que eu peguei. Olha essa caixa, que coisa mais linda. Gente, eu não vou falar, não vou dar detalhes, né? Não vou falar pra quem que é, pra quando que é, porque eu não quero que a pessoa saiba. Isso não estraga, né? Olha só, gente, que coisa mais linda. Você aí que gosta de presentear as pessoas com coisas diferentes, olha esse aqui, é da marca Granado. Aqui, deixa eu mostrar a foca aí. É da marca Granado, gente. Olha que coisa linda. Olha que caixa, olha só. Apresentação da caixa, que coisa mais bonita. Olha isso. Lindo, né? E aqui vem esse Granado, Rio de Janeiro. Foca. Trio, creme mãos. Aí vem o creme Imperial, Jardim Real e Infusão Botânica. E o cheiro também é maravilhoso. Eu não sei explicar, deixa eu tirar aqui. Ai, a pessoa vai ver, né, que eu tirei. Mas deixa eu ver. Nossa, eu não vou abrir, né, porque é deselegante. Nossa, mas cheira muito bom. O mundo é gigante. O nosso planeta é gigante, enorme, né? Quantos quilômetros de terra deve ter aí no nosso planeta? Não sei, mas eu sei que é bastante, né? E os passarinhos vêm cagar onde? Exatamente. Na mesa da minha cozinha. Na mesa da minha cozinha. Eu queria ir lá fora, mas não vou, porque deve estar cheio de sapo. Onde tinha um sapo? Bem aqui na minha porta. Não vou lá fora. Olha aqui como tá. Tá meio escuro aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Minha evolução aqui. Comecei isso aqui, acho que segunda-feira passada. Fui fazendo durante a semana. Até que não tô demorando muito pra fazer, não, viu? É questão, assim, de foco. Tem mais uma ali. Olha só. No total, acho que tem 36. E vamos ver se vai dar para fazer o cachecol inteiro. Depois eu falo para vocês. Uma paradinha aqui para algo muito importante na minha vida, que é o café, e vou no meu quarto terminar o restante aí. Acho que vou passar a noite fazendo isso, eu acho. Vamos ver, até meia-noite, sei lá, agora são muito pouco da noite. Vamos ver quanto que eu consigo fazer. Faltam, acho que 22 para eu terminar. Faltam 22 aqui, ó, tá contadinho aqui. Até aqui. Eu comprei mais linha de crochê
tá chegando. E eu já quero iniciar esse próximo, entendeu? Eu tenho que ser rápida pra terminar isso aqui, porque eu quero começar o outro assim rapidinho. Fora que, calma, fora que eu já comecei, eu já comecei outro aqui, ó. Que eu não sei o que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer uma bolsinha. Bonitinho, né, ó, que eu fiz. Isso aqui é aquele square, granny square, granny square tradicional, sabe? Or like a word. No, we do everything you tell them. Nothing's gonna happen to you, okay? How do you know? Because I'm. Hoje feijoadinha aqui na casa da minha mãe. Fez farofa lá, cozinheira. Vinagrete. Arroz soltinho. Uai, cadê a feijoada? Ó, panelão de feijoada. Chique, hein? Vamos pegar frutinhas da vizinha. Animação do Cody. Essa árvore aqui é da Rosana, ó. Olha quanto. Olha a manguinha no chão. Olha que tem maracujá. Bonitinho. Olha a manguinha no chão. Olha lá, olha lá. Ó, tem isso aqui também que eu não sei o nome, mas vou pegar. Nem sei se pode comer. Vou pegar. Isso aqui, olha lá em cima, olha lá que bonitinho. O que, que é isso aqui? Olha lá. Vou pegar isso. Vamos. Vou colocar aqui nessa colinha de fruta. Vou perguntar o que é depois. Olha ali a banana. Opa! Uma banana, gente. Ah, o marrom lá, ó. Na casa dos outros, né? Não dá pra pegar. Estamos pegando os que estão na rua. De Isabela. Bonito, né? Bonito. Tem mais aqui na rua. Aqui, ó. Vamos pegar. Olha que bonito, gente. Ó, o que nós achamos na rua. Não tá focando. Pera aí. Olha o que nós achamos. Bom? Comeu? Comeu, Isa? Tá docinha. Eu tô se aventurando. Pegar mais doce. Come. Olha. Olha. Quase que eu como um bife junto. Olha o quanto que a Isabela pegou. Song about you, how I could not live without you.